Os anjos anunciam a chegada do Natal. É tempo de união e paz no coração. Vamos dar as mãos e cantar bem alto para Jesus essa canção em forma de oração. Os anjos anunciam a chegada do Natal. É tempo de união e paz no coração. Vamos dar as mãos e cantar bem alto para Jesus essa canção em forma de oração. É Natal, é Natal de Jesus, um dia muito especial. É Natal de Jesus, de Jesus. É Natal, é Natal de Jesus, um dia muito especial. Jesus está entre nós para nos abençoar. Jesus está entre nós, pois aqui é o seu lugar. Jesus está entre nós para nos alegrar. Jesus está entre nós, vamos para Jesus. De Jesus. É Natal, é Natal de Jesus, um dia muito especial. É Natal de Jesus, é Natal, é Natal de Jesus, um dia muito especial. Jesus está entre nós para nos abençoar. Jesus está entre nós, pois aqui é seu lugar. Jesus está entre nós para nos alegrar. Jesus está entre nós, vamos para Jesus cantar. É Natal de Jesus, é Natal, é Natal de Jesus, um dia muito especial. É Natal de Jesus, é Natal, é Natal de Jesus, é Natal, é Natal de Jesus, um dia muito especial. É Natal de Jesus, é Natal.